Obrigado, Babi. Muito feliz estar com vocês aqui, viu? Nós também. Que o nosso programa hoje e a nossa semana seja assim, ó. Uma magia boa, de boas lembranças e boas surpresas. A mágica ou ilusionismo é uma forma de entretenimento milenar. A habilidade e a técnica dos mágicos ao fazerem desaparecer e aparecer objetos diante dos nossos olhos sempre nos deixaram e ainda nos deixam boquiabertos, não é não? Como a gente vai ver. É, e você viu no começo do programa também, né? Você falou, nossa, como é que ele conseguiu? Como é que aquela bola flutuou? Pois é, hoje o mágico Osama Sato está encantando a nossa tarde com as suas mágicas. Seja muito bem-vindo! Muito obrigado! Que bom ter você aqui! Ah, eu fico muito feliz. Léo, bacana, muito bom, viu? Obrigado. É isso mesmo. A gente começou claro, com aquela, com a bola. Mágica, de grande ilusão, né? Mas as pessoas falam assim, é porque tá longe, por isso que eu não consegui ver, mas eu vou fazer pertinho de você e você que tá na sua casa. Se eu mostro as mãos vazias, aqui, mas vazias, não tenho nada. Tá. Se eu pego um pouquinho de pozinho mágico, jogo um pouquinho de pozinho mágico aqui. Pra que que serve pozinho mágico? Você. Pergunta difícil, né? É difícil, pra o bolo crescer. Pra fazer mágico. Pra fazer mágico aqui, ó. Ai, ó. Enquanto você piscou, o mágico já agiu. Olha aí, né? Mas às vezes é verdade. Não, você foi muito rápido. Não, então eu vou fazer bem lento. Tudo bem, Léo? Tá. Tudo bem aqui? Olha só. Eu vou colocar na minha mão. Olha só. Olha só que interessante. Né? Muitos mágicos fazem a mágica muito rápido. Eu sou um mágico lento. Olha. Eu vou colocar aqui, ó. Olha só. E o Léo, ele vai me ajudar. Léo, só dá um soprinho de leve aqui, ó. Olha um sopro mágico. Ele sumiu. E aí você fala, mas onde será que tá o lenço? Aqui, tá aqui dentro desse lencinho branquinho aqui. Como assim, gente? Você tá vendo que ele tá aqui dentro do lencinho? Tô vendo não. Não tá vendo nada. É porque, ó, estamos comemorando um mês da criança ainda, né? Não é? É verdade, E eu falo pras crianças que as crianças precisam ter muita imaginação. Imagina que o lencinho vermelho, ele tá aqui, ó, dentro do lencinho branco. Tá. Se você colocar um pouquinho de pozinho mágico, você joga aqui, ó. O que que acontece? Ele aparece, olha. No meio do branco. Aí você... Mas eu vi que não tinha. Ah, mas é porque eu falei, tem que ter muita imaginação. Sim, então, se eu colocar novamente o vermelho aqui, ó, dentro do branco. Aqui, ó. Né? Uh-huh. Vocês de casa, vocês estão vendo. Estamos ao vivo e a cores. Ao vivo e né? a cores. Aqui, ó. Mas se eu colocar ele de novo, né? Um pouquinho de pozinho mágico e jogar aqui, ó. Olha, que incrível. Ela desaparece, Abby, Léo. Ó, mas às vezes as pessoas falam, mas onde será que foi aparecer um lencinho vermelho? É. Ela tá aqui, ó. Você tá vendo aqui perto do meu dedo? Não tá vendo? Aqui, ó. Peguei. Peguei aqui, ó. Ó. Cadê, cadê? Ah, apareceu. Gente, você vê que incrível. Eu vou colocar o lencinho aqui. Na nossa própria cara. Na cara, né? Gente, bom, eu vou mostrar um negócio aqui pra vocês aqui, ó. A gente queria. Aqui, o que eu carrego na minha carteira. Olha, nossa. Calma, cadê o bombeiro? Ah, eu carrego fogo na minha carteira. Isso aí é o que eles falam de queimar dinheiro? É. Não, eu utilizo, sabe o que, o fogo na minha carteira pra minha mulher não usar a minha carteira. Boa tática. É uma boa. Não, mas eu vou mostrar quanto dinheiro que eu tenho aqui, ó, na minha carteira. Olha. Mais ou menos. Uhum. Ó, eu vou mostrar pra vocês, então, ó, eu tenho 20 reais. Tá. Né? Mais 20 reais. Tá. Mais 20 reais, 60, 80 e... 100. 100 reais. Mas se eu for num restaurante com a família, não dá com 100 reais, não dá. Não, não dá. Olha, ó, eu dou um soprinho mágico. Aqui, ó. Gente! Olha, essa eu quero aprender. Mágica. Viram, vamos contar novamente. Vamos lá. 200, 400, 600, 800, 1000. Aí, ó. Diz que pra mágico é fácil, né? Eu quero aprender esse daí. Se for pra ensinar algum truque, né, Léo? É, né? Agora. Não, do paninho é legal, mas esse é melhor. Esse aqui é muito melhor. Esse ganhou. Eu adorei. Olha, como eu falei que nós estamos no mês da criança, né? Eu sempre falo que a leitura é muito importante para as crianças. Verdade. Né? Hoje em dia a gente só tá com o celular, só tá com o tablet, só tá com... Né? E as crianças deixam de leitura. Aí, olha só, o meu livro é muito bonito. Vocês já viram o livro do Mágico? Eu nunca vi o livro do Mágico. Vocês já viram o livro do Mágico? Nunca vi. Então eu vou mostrar pra vocês. Olha como o meu livro é bonito, olha. Ele é bonito ou não é? Só o Mágico pode ler esse livro? Parece um caderno de física da minha filha.
Gostei, Leandro. Nada escrito. Não, não. Nada. Não, mas eu falei pra vocês que vocês precisam ter boa imaginação. Verdade. Na mágica tem que ter imaginação. Principalmente pras crianças. Então vocês estão de casa e vocês também. Eu vou fazer um passe de mágica. Só, só faz esse movimento aqui, ó. O que que acontece? Já aparece. Que isso? É. Aqui, mas ó. Dos dois lados? Aparece? Sim. Gente. Aqui, Abby. Aqui eu não falei, tem poesias, tem figuras. Aí eu falo pra vocês. Vocês estão vendo que tá bem colorido ou não? Não, não, não tá. Tá faltando cor aí. Ah, tá faltando cor. Tá faltando cor. Bom, então vamos pintar o livro? Acho justo. Vamos. Ah, Léo, pinta um pouquinho aqui. Pinta. Maravilha. Abby, por favor, pinta. Ah, mas eu estou com exímios mágicos. Aqui, ó. Colo. Nossa, olha que eu tô colorido. Que maravilha, né? Gente, é muito bom. Conta pra gente quando que a mágica entrou na sua vida e por quê? Claro, olha, desde criança, né, a madrinha do meu irmão, ela me dava mágica. É, quando eu tinha uns 7, 8 anos de idade, a madrinha do meu irmão, ela dava presente pro meu irmão e dava presente pra mim também. E como eu gostava de fazer mágica, porque mágica não é uma coisa que você faz pra você. A mágica você tem que fazer para os outros, né? Ver a sua alegria, ver a alegria do meu, né? É isso que... Aí acho que ela viu que eu tinha aptidão pra mágica, que ela falou assim, ah, eu vou começar a dar mágica. Aí ela começou a dar mágica, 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 e eu virei um profissional da arte mágica. Que incrível, quantos anos já? Só 34 anos. Olha que maravilhoso. Só, você não tinha nem nascido. Não, que maravilhoso. Obrigado, mas obrigada, mas já tinha uns anos de idade. Eu já fazia mágica, já fazia mágica. Que incrível. Antigamente as crianças queriam muito ser mágico. Todo mundo queria ser. Todo mundo queria ganhar presente, queria aprender. Eu lembro até que tinha umas barraquinhas que vendiam... kits de mágica. Kits de mágica, né? Isso. Até hoje é assim ainda, as crianças ainda... Se surpreende bastante com a mágica? Com certeza, né? Eu já tive, assim, vários kits de mágicas que levam a minha imagem, minha marca, né? De Oriental Magic Show, Samasato, né? Hoje eu tenho o meu curso online, né? Porque hoje em dia todo mundo quer online, online. Né? Então, mas com certeza, a mágica ainda continua sendo uma das artes mais completas, né? Okay. Independe de raça, de religião, né? E de idade, sexo, né? De idade, todo mundo todo gosta mundo de gosta. Mágica. E eu fiquei sabendo que você faz alguns trabalhos voluntários. Como é que é isso, estar perto dessas pessoas e levar alegria para elas, porque muitas vezes elas não têm. Com certeza. Bom, esse é um trabalho social que eu desenvolvo há mais de 30 anos, né? Gosto de fazer ações sociais, gosto de visitar asilos, gosto de visitar, assim, creches, né? É, faço doações de kits de mágica, de livro de mágica, cestas básicas, né? Isso me deixa feliz. Eu sempre falo que fazer o bem faz bem, né? Gosto de ajudar, sim. Que gostoso isso, né? Eu quero mais mágica, aqui, pode? Aqui, aqui. Quero aqui, mais. Aqui. Vamos lá. Vou mostrar uma cordinha. É. Uma cordinha. Né? Então, vocês estão bem pertinho, certo? Estamos, de olho. Aqui, ó. Uma cordinha, tá? Essa cordinha, eu vou dar um nó. Vamos dar um nó. Opa, aqui, ó. Agora, por favor, Abby, você teria uma tesoura para me emprestar? Não. Aqui, acho que você não vai ter, né? Você... Não, não tem problema, não tem problema. Eu vou utilizar a minha. É que eu não gosto de utilizar a minha, porque senão as pessoas vão achar que tem truque, tem segredo, né? Eu vou pegar aqui a minha tesoura aqui, olha. Aqui é a minha tesoura. É uma tesoura sem ponta para não machucar. Ok? Eu vou contar até três e eu vou cortar a corda aqui, ó. Ai, desculpa. É que faltou afiar. Ah, entendi. Faltou afiar. Vamos afiar. Não, se não afiar, não deve nem marca a corda, né? Não tem jeito, não tem jeito. Então, um, dois, três, cortei. Segura minha tesoura, por favor. Segura. Perfeito, perfeito. Então, eu fiquei com duas cordas. Aqui, eu fiquei com ó, uma corda cara. Grande e eu fiquei com uma corda pequena. Se eu pego essa ponta, Léo, pego essa ponta, Abby, eu dou um sopro, a corda ela fica do mesmo tamanho. Olha lá, gente. Aqui, ó. Eu fico com uma ponta, eu fico com duas pontas, eu fico com três pontas, eu fico com quatro pontas. Vocês estão entendendo ou tá um pouquinho complicado? É bem complicado. É, tá bem complicado. Senão eu vou falar o meu bordão. Ih, complicou. Complicou, isso aí. Não, não, mas não vai complicar, não. Eu vou soprar e a corda fica novamente inteira. Pare. Isso é incrível, tá? Não, vamos mas lá, vamos fazer novamente. Eu vou dar um vamos. Nó, ok? Vamos dar um nó, ok? Agora sim, eu vou pegar minha tesoura. Ah, a tesoura aqui, tá aí. Aqui, tá aqui, eu tô segurando ela. Cabecinha ali. Abre a tesoura, por favor. Aqui. Abre a tesoura. Aqui. Aí, perfeito. Vamos fazer um teste, tá bom? Vou contar até três e você corta mais ou menos perto do meu dedo. Vamos lá? Um, dois, três. Perfeito, agora vamos cortar, hein? Olha a mágica. Um, dois, três, corta.
Não cortou por quê, Léo? Porque não afiou. Meu, não sei. Afiou. Tem que afiar. Tem que afiar aqui. É aqui. Verdade, aqui, é. Assim, isso. Ó. Pronto. Coloca agora a tesoura aqui, deixa eu ver aqui. Ai, agora... Tá cortando, ih, tá cortando. Léo. Um, dois, três, corta. Nossa, mas cortou mesmo. É isso, olha. Voltando, gente, voltando. Eu tenho duas cordas, uma corda grande e uma corda pequena. Eu dou um sopro e a corda fica do mesmo tamanho. Eu fico com uma ponta, duas pontas, três pontas, quatro pontas. Não, não é possível, gente. Eu vou fazer pela última vez, ok? Ah. Ó, soprei, ficou uma corda nova. Não, não. Vamos, gente, fazer diferente, muito vai. Legal. Diferente, tá? Então vamos dar dois nós. Não tem jeito, a gente fica aqui. Não, assim. Não, não tem jeito. Dois tem nós, jeito. Dois nós, dois. Agora, por favor, me dá a tesoura. Ai, agora que... não vou esquecer, Léo. Por favor. Vamos afiar. E vamos contar até três. Um, dois, três. Vamos colocar aqui. Agora, por favor, Léo. Você tá com a ficha. Você consegue colocar a mão assim? Consegue. Ah, maravilha. Isso, perfeito. Porque é o seguinte. Olha só. Uhum. Você já viu o nó caída, caída a corda? Não. Você nunca viu. Pra ela não cair no chão, vamos deixar cair no seu, né? Manda ver. Faz um passinho de mágico aqui, Abi. Aqui no nó, hein? No nó? No nó. Passinho de mágica. Ó, ó, ó. Calma, calma, calma. Ó, ó. Ah! Nossa, mas caiu o nó! Mas a Cabe fez um... É, o passe de mágica. Foi um passe de... Eu adorei! Demais, cara. Que demais. Faço mais mágicas ainda? Eu não sei. Nós estamos ao vivo. Pode, pode. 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 Eu tô adorando. Não consigo nem fazer pergunta. Dinheiro, eu tô só do dinheiro. Já deu, já deu. Tá legal. Eu vou fazer das bolinhas aqui. Fica então desse lado aqui, por favor. Uh-huh. Que é o seguinte. Eu vou mostrar aqui, ó. Ó, olha só. Uma bolinha de espuma. Tá. Pode examinar. Por favor, examina. Vê se tem algum segredo, alguma coisa diferente. Não, Léo, por favor, pode. Não tem nem abertura pra colocar no nariz. Não tem. É uma bolinha. Olha só, uma bolinha. Se eu faço esse movimento circulatório, dá a impressão que ela cresce, gente. Olha, ela cresce e ela vira duas. Não. Não, não. Calma, acho que vocês não viram o que, o quê? Não, peraí. É, você escolhe qual bolinha. Você escolhe. Me olhou? É. Você, o Léo? O Léo você sabe, não. Você escolhe essa bolinha ou essa você. Aqui, ó. Tanto faz. Abre a sua mão direita, por favor. Eu falo direita para as crianças que estão assistindo e para os adultos também, né? Eu falo que a mão esquerda é onde está o relógio. Bem lentamente. Aqui, ó. Vou pegar aqui a bolinha. Vou colocar uma na mão esquerda. E essa aqui eu vou deixar na minha direita. Uma na esquerda. Ah, não, Abel. Já que você está segurando, segura firme, não abre. Segura. Tá? Deixa assim. Ai, meu Deus. Olha só que interessante. Isso. Deixa nessa câmera para ver que não tem corte. Aqui, ó. Eu vou soprar. Não. Cadê? Ah, você não viu, Léo? Não, não, não vi. Viu mesmo? Não, não vi. Caiu para, no não chão, vi, não caiu. Não vi. Desculpa, não tá aqui, não ó. Vi. Ela tá invisível. Eu não ela vi. Tá invisível, Léo. Aqui, ó. É. Ali, ó. Aqui, ó. Eu vou colocar agora dentro da mão da área aqui, ó. Devagarinho. Abre, por favor. Tô com medo. Não. Ah, não é possível. Que é isso? Isso. Não. Como assim? Não. Mas eu só tinha uma. É. Pois é. Léo, escolhe. Espetacular. Essa ou essa? Tanto faz. Você só aponta, pegar só essa aponta. Aqui, que tá um pouquinho maior. Essa aqui? Então, ó, essa bolinha aqui, ó, tá? Tá. Léo, uma bolinha eu vou deixar assim, ó, na sua mão. Aqui, ó. Deixa fechado, beleza. E essa bolinha aqui, ó, presta atenção. Fechar mesmo. É, fechar mesmo. Ó, eu vou pegar ele aqui, ó, tá? Agora, olha só o que eu vou fazer, ó. Sumiu. E ela vai entrar dentro dessa não, bolinha. Não. Duvido, não. Pode vai. Abrir, pode não abrir. Não vai. Pode abrir. Não. Duas bolinhas. Duas bolinhas. Eu vou colocar aqui, gente. Aqui, ó. Duas. Você tem boa imaginação? Tô. Tem. Abre. Tô. Imagina que tem uma bolinha aqui, ó. Ah, aqui perto do meu dedo. Pega. Tô vendo. Pega. Fecha a mão. Fecha a mão. Fechou. Léo. Duas mais uma. Três. Não é possível. É. Também sim. Acho que não. Abre a mão aqui, por favor. Não. Olha só. Uma bolinha, duas bolinhas, três bolinhas. Gente, eu vou pegar um pozinho mágico aqui, ó, que tá nesse bolso aqui, ó. Ah, não. Tá nesse bolso daqui, ó. Ah. Você sabe pra que serve o pozinho mágico? Serve pra virar oh, um ai, coração. Que belezinha! Adorei! Que você demais, falou em que dinheiro. Demais. Aqui, quando você pede, é uma ordem, não olha. É um pedido. Deixa eu... Aqui, ó. Yeah. Ah! Aqui, ó. Deixa eu pegar esse dinheirinho aqui, ó. Olha! Ah.
Tá, recebeu hoje. Isso, né? Tá, tá. Ei, passou no banco, passou no banco, dá aquela passadinha no banco. Ó, vocês e vocês estão em casa. 100, 200, 300, 400, 500, 600. Bom dinheiro. 600 reais. Uhum. Tudo bem? Pergunta básica. Se eu tiro 100 reais, coloca na... Se eu tiro 200 reais, se eu tiro 300 reais, quantos reais eu fiquei aqui? 300. Oi? 300. Não. Ah, eu fiquei com 100 reais, 200 reais, 300 reais, 400 reais, 500 reais, 600 reais. Que isso, gente? Não, não é possível. Ah, não, novamente? Mas... acho que vocês não prestaram nossa, atenção. Vamos chamar ele para fazer vocês uma nossa também, gente. Legal. Dia 5, você tá livre? Dia 5. Eu vou ver na minha agenda. Vou ver na minha agenda. Ah, de novo, 600 reais. Se eu tiro 100, aqui, ó. Se eu tiro 200... Se eu tiro 300, ó, não tô colocando mais nada aqui. Senão vai pensar que tô tirando a manga, né? Vai. 600, tirei 300. 300. 300 de novo. Não, gente. 100, 200, 300, 400, 500, 600 reais. Não. Última vez. Tá bom. Última vez. Tá. Tá. Se eu tenho 600 reais, vai. Agora vocês vão acertar aí. Tiro 100. 100. 100. Tiro 200. Tá. Tiro 300. Fiquei com quanto? Ah, eu vou falar 600, porque não é possível, gente. É, porque não é possível. Acertou! 100, 200, aí. 300, 400, 500, 600! Que 600 é? Você encheu de dinheiro, tá cheio. Tá cheio de dinheiro! Que eu gostei disso aí, hein? Legal, vamos fazer legal. O seguinte, a gente vai dar uma pausa rapidinho. Okay. Só pra gente dar um recadinho, a gente já volta. Perfeito. Pra mais mágica. Adorei, eu tô adorando. Ai, eu bom, acho que eu legal. Queria ser assistente. Pode ser assistente? Porra, né? Pode, eu não quero isso aí, ia não ser é? Bom, mas será que o dinheiro vai pra você como assistente? Não sei. Mas aí eu acho que ele podia fazer isso. Fala assim, quando ele for me pagar, ele vai falar assim, eu vou te dar 100 reais e 100 vai virar 1.000 reais. Isso ele tira. Já queria, eu já queria legal, ser legal, sua assistente, legal. É. Vamos aqui desse lado, então. Vamos lá, vamos lá. Perto, porque desse lado aqui, você viu, multiplicou tudo. É, então vai. Vamos multiplicar dinheiro, as bolinhas. Né? Que tá dando certo. Tá bom esse lado aqui. Vamos continuar aqui, boa. Queremos as mais. As pessoas sempre me perguntam pra mim, Samar, eu gosto de fazer mágica, mas eu não sei fazer mágica. Você não poderia ensinar uma mágica? Uma mágica. Então, eu vou fazer uma mágica bem interessante pra vocês. Tá. Tá bom? Olha só, e depois eu vou ensinar. Então tá bom. Combinado? Combinado. Bom. Espero que o Mr. M não ache isso. Mr. M. Olha só, primeiro eu vou mostrar, então, dentro de um saquinho que eu não tenho nada. Vazio. Tá. Vazio. Tá ok? Vou deixar aqui, ó. Ó. E agora, sim, um guardanapo. Você pode examinar, por favor, se tem algum segredo? Não tem? Nadinha. Não tem. Por favor, rasga no meio. Rasga mais ou menos. Mais pode. Ou menos. Pode. Mais ou menos. Mais ou menos. Isso. Beleza. É, tá bom. Isso. Agora você, por favor, Léo, também pega esses dois pedaços, rasga de novo também. Isso, mais ou menos. É só pra mostrar, tá rasgado? Tá rasgado. Tá rasgado. Então, novamente. Faz um bolinho assim, faz um bolinho assim. Isso, amassa bem, amassa. Isso, perfeito, Léo. Obrigado. Olha só, gente. Então, novamente, eu vou mostrar aqui, ó. Não tenho nada. Por favor, joga aqui. E agora o seguinte, eu vou pegar, fazer um passe de mágica aqui, ó. Tá? Eu vou pegar aqui, ó. Aqui, ó, vou deixar aqui. Num passe de mágica, eu sopro e... Que? Ficou inteiro! Uau! Bacana isso, né? Como é que faz? Mas como que faz? Como é que faz? Reciclagem? Vocês querem que eu ensine? Sim. Por favor, ensinar. Segura pra mim, por favor. Segura pra mim. Eu vou mostrar, tá vendo? Na realidade, ó, dentro... desse saco aqui, ó, né? Aqui, ó. O outro rasgado tá aqui dentro. Aqui, ó. Mas como que eu fiz, não né? Tava, não tava. Não tava. Perfeito, aqui. Perfeito. Eu vou explicar. Aí, deixa eu pegar aqui. Eu vou explicar. Então, olha só o que você faz. Você vai deixar um amassadinho assim. Uhum. Como é que você faz pra mostrar que o saco não tem nada? É. Olha só o que você faz. Você pode pegar um saquinho qualquer. Tá? Ah. Isso aqui é como se fosse um coador. Uhum. O que que você faz, gente? Você segura aqui, ó, escondidinho. Uhum. E quando você fala, olha, dentro do saco não tem nada. Ó, olha que interessante, mas você tá segurando você tá aqui. Segurando. Aqui, ó, não tem nada. Aí você volta. E você deixa, ó, deixa lá.
Só não pode pegar o errado depois. Peguei, pai. Porque se pegou o errado, já deu errado essa mágica. Tem que ser bem esperto. Não é verdade? É. Então, rápido, então mas não, mas tá assim. Ó, aí você pegou o rasgado, certo? Certo. Ó, de novo, tá aqui, recapitulando. Certo. Tá rasgado, tá aqui, não tá? Tá. Sim. Ó. Aí você chega o rasgado e você coloca, ó. E aí você, lógico, você troca pelo... Pelo que pelo não tá rasgado. Não tá rasgado. Certo? Certo. E aí você pode até abrir. Entenderam certo. Como faz? Uhum. Entendeu? Entendeu. Faz. Mas geralmente, Abileu, geralmente tem pessoas que falam, lá dentro que tá o rasgado, não fala? Faz. Sempre tem um cara que quer estragar a mágica. Um menino que, eu sei. Eu sei. Aí sabe o que você faz? Você faz um passe de mágica aqui, ó. Pega aqui. Pega, Léo. Pega. Vai. Aqui, ó, aqui não tem nada. Abileu. Ah, não. Aí você faz um passe de mágica. Gente, e os dois amei. Ficam reconstituídos. Adorei! Muito bom! Vou te falar como as pessoas te encontram, o que você pode fazer. Faz de tudo? Graças a Deus, faço shows no Brasil inteiro, né? Faço a minha palestra motivacional. Legal. Né? Porque eu vim de uma família muito pobre. Até os meus 11 anos de idade, eu morei numa garagem de automóvel, nossa. Né? E as pessoas acham que tudo é maravilhoso, tudo, né? Então, eu mostro que você pode seguir o que você quer ser na vida, né? Até na minha palestra eu falo assim, quem que já comprou kit de mágica? Poucas pessoas levantam o braço, poucas pessoas. Aí eu falo, quem já comeu pastel na feira? Todo mundo. Aí eu falo, se eu fosse por eles, eu seria pasteleiro hoje. Uhum. Mas eu fui pela contramão, né? Sim. Eu virei mágico, porque eu gosto da arte mágica. 34 anos vivendo da arte mágica. Que bonito isso, minha muito gente. Legal, muito você legal, de mesmo. Casa, aproveita, já vai seguindo, já vai falando que tá assistindo ele aqui no Santa Receita, porque ele vai voltar. Ele falou que ele tem uma surpresa pra gente depois, isso, não é? Isso. Então, ó, o Instagram, Osama Sato, tá aparecendo tudo aí, que daí não tem o acento. O telefone isso. É o 11-9999-03294, isso mesmo? Perfeito, ótimo. Muito obrigada, até já. Cadê? Tá faltando aqui. Tá faltando o creme de abóbora aqui. O principal tá faltando. Purê de abóbora, tá faltando purê. É. Cadê? Cadê, Biane, o purê, meu Deus do céu? Já sei. Cadê o purê, Biane? Aquele dia lá, que se a gente... Eu vou interromper vocês um pouquinho. Ah, desculpa. Diga. Eu você acha que eu também não sou da culinária? Eu também sou da culinária, Léo. Rapaz, cadê meu purê de abóbora? O que tá faltando aí? Purê de abóbora. Purê de abóbora. Não, você vai fazer como sem abóbora? Não, não, calma. Como, né? Calma. Não tem como, né? Calma. Eu tenho uma panela mágica também, ok? Deixa eu tirar essa flor. Aqui, ó. Ó. Fogo. Não. E agora sim. Olha só, hein? Num passe de mágica. O que tá faltando aí? Não. Que demais! Aê! Num passe de mágica. Você precisa de um mágico aqui, por favor. Por favor, pode pegar. Ai. Pronto. Agora dá pra fazer. Ó, eu vou ser assistente dele e depois ele vem pra te ajudar. Menos ingredientes. Olha, rolou um frio na espinha aqui, viu? Eu falei, rapaz, é cadê sair? Meu purê de... Eu falei, pegadinha. Cadê o Lucas? Chama o Lucas. Kid, eu adorei. Muito bom, muito obrigada. Bom. Eu vou aguardar lá, que depois eu quero comer. É toda açúcar, leva lá. Obrigada. Você vai pegar mesmo e a gente vê. Gente, eu amei. Você de casa aproveita pra seguir muito mais 10, uma muito vez, 10, Osama. Muito 10. Na internet. Ó, é sem o acento na internet. @OsamaSato. Muito bom. Você viu isso?